Bom dia, vereadores, vereadoras, público presente, comunidade que nos acompanha pelo plenário e também pela TV Câmara. Damos início a mais uma sessão de trabalhos do Poder Legislativo de Jacareí e, para tanto, solicito que a primeira secretária faça a verificação de presença no plenário. Vereadores e vereadoras presentes. Pastor Rogério Timóteo, Edinho Guedes, Rose Gaspar, Paulinho do Esporte, Hernani Barreto, Ana Lino, Arildo Batista, Fernando da Ótica, Maurício Raca, Valmir do Parque Meia Lua, Edgar Sasaki, José Francisco. Temos números suficientes, senhor presidente. Sob orientação de Deus e com o coração inteiramente voltado à pátria e à cidade ao qual servimos, declaro aberta a presente sessão. E convido a todos que acompanhemos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Logo após o Hino da Independência, haja vista que dia 7 de setembro, domingo agora, é dia da Independência do país, e a leitura de um texto da Bíblia. Thank you.
para ler a palavra? Bom dia a todos. Provérbio 22 diz o seguinte: tem mais estima ter um bom nome do que ter muitas riquezas. E melhor a graça do que ter prata e também ter o ouro. Passamos agora a primeira fase do expediente. Agora eu peço para a primeira secretária faça a leitura dos trabalhos escritos pelos vereadores. Moção 1380, parabeniza os organizadores e colaboradores da festa do Bolinho Caipira de Jacareí, realizada de 29 a 31 de agosto. Com especiais cumprimentos à Fundação Cultural de Jacareí José Maria de Abreu, nas pessoas da senhora Sônia Ferraz e do senhor Alberto Capucci. Autor Edinho Guedes. Moção 1381, cumprimento o senhor Jorge Luiz Souza Miranda, diretor da Escola Estadual Professora Maria Helena Denis Figueiredo, eleito conselheiro no Conselho Municipal de Educação. Autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1386, registro o transcurso do dia do feirante, 25 de agosto, Valmir do Meia Lua. Moção 1387, cumprimento o senhor Antônio de Lima Fernandes, mais conhecido por Cancã, por oportunidade do transcurso do dia do corretor de imóveis, 27 de agosto, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1388, cumprimenta o senhor Carlos Socuit Amagai por oportunidade do transcurso do dia do corretor de imóveis, 27 de agosto, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1389, registro o transcurso do dia do psicólogo, 27 de agosto, Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1390, registro o transcurso do dia do bancário, 28 de agosto, autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1391, registro o transcurso do dia do nutricionista, 31 de agosto, autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1392, parabeniza a Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, localizada na Avenida Lourenço da Silva, no distrito do Parque Meia Lua, por oportunidade do seu transcurso de aniversário do 36º ano. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1393, parabeniza a empresa automobilística Chery pela inauguração em 28 de agosto no nosso município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1395, parabeniza o atleta João Pedro Neves da Silva, de apenas 13 anos, pelas diversas conquistas obtidas ao longo de sua carreira, em especial pela última vitória conseguida na 7ª etapa do Campeonato Paulista de Taekwondo, na categoria juvenil, ocorrida em São Paulo, no bairro do Tatuapé. Autora, vereadora Rose Gaspar. Moção 1397, repudia o projeto de lei de iniciativa popular que propõe a liberação da maconha em nosso país. Autor, vereador Edgar Sasaki. Moção 1403, parabeniza a piloto Natália de Paula Oliveira pela conquista da medalha de ouro na categoria feminina, na 4ª etapa da 3ª edição da Copa União de Bicicross, realizada em 24 de agosto, na pista do Bicicross Luciano Bruni, neste município. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 1404, parabeniza a nutricionista Mariana Ferri Dávila, por oportunidade do transcurso do dia do nutricionista, 31 de agosto, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 1406, registro o transcurso do dia da independência do Brasil, 7 de setembro, autora vereadora Ana Lino. Moção 1407, registro o transcurso do dia do administrador, 9 de setembro, e parabeniza os profissionais do nosso município, autora vereadora Ana Lino. Moção 1408, registro o transcurso do dia do médico veterinário, 9 de setembro, e parabeniza os profissionais do nosso município, em especial os médicos veterinários da Prefeitura de Jacareí, autora vereadora Ana Lino. Moção 1409, parabeniza os corretores de imóveis de Jacareí por oportunidade do transcurso do seu dia, 27 de agosto, autor vereador Edinho Guedes. Moção 1412, cumprimenta a servidora municipal Maria Yara de Matos Santos por oportunidade de sua aposentadoria no serviço público, autora vereadora Ana Lino. Moção 1413, 1414, 1415, 1416, cumprimento os servidores.
municipais Antônio Camilo dos Santos e Jorge Antônio, por oportunidade de suas aposentadorias do serviço público, autor, vereador Ana Lino. Moções 1415, 1416, 1417, 1418, 1419, 1420, 1421, 1422, 1422. Parabeniza e cumprimenta os servidores municipais. Adriano Rodrigues dos Santos, Denilson Araújo, Ivanildo Lopes, Ranon Rodrigues, Giovana Magoga, pela oportunidade de suas aposentadorias. Vou ler novamente. Moção 1415, parabeniza Adriano Rodrigues pela oportunidade do transcurso do dia do catequista, 31 de agosto, autora vereadora Rose Gaspar. Parabeniza Denilson Araújo por oportunidade do dia do catequista, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 1417, 1418, parabeniza Ivanildo Lopes e Ranon Rodrigues pelo transcurso do dia do catequista, 31 de agosto, autora vereadora Rose Gaspar. Parabeniza 1419, parabeniza a nutricionista Giovana Magoga por oportunidade do dia do nutricionista, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 1420, registra o transcurso do dia do profissional de educação física, 1º de setembro, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 1421, parabeniza os guardas civis de Jacareí pelo transcurso do dia da Guarda Civil, 3 de setembro, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 1422, registra o transcurso do dia do administrador, 9 de setembro, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 1424, parabeniza os diretores da Heineken Brasil pelo sucesso da 13ª edição do movimento Heineken Cidadania, ocorrido no dia 30, autor vereador Maurício Raca. Moção 1425, parabeniza os diretores da Xere do Brasil pela inauguração da unidade em Jacareí, autor vereador Maurício Raca. Moção 1430, registra o transcurso do dia do Guarda Civil, 3 de setembro, e parabeniza as guardas civis do município. Em especiais, cumprimentos ao comandante da corporação, senhor Marcel Tadeu Pedro de Oliveira, autor vereador Fernando da Ótica. Moção 1431, parabeniza a Secretaria de Esportes e Recreação e a Liga Cono Leste de Atletismo pela exemplar organização da 28ª Corrida de Pedestre de Jacareí, realizada em 31 de agosto. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 1432, registra o transcurso do dia do profissional de educação física, 1º de setembro, e cumprimenta os profissionais de Jacareí, em especial os que atuam junto à Secretaria de Esportes e Recreação do município de Jacareí. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 1433, parabeniza a Fundação Cultural de Jacareí e José Maria de Abreu, colaboradores, voluntários e entidades participantes pela realização da 3ª Feira Regional do Bolinho Caipira, autor vereador Hernani Barreto. Requerimentos. 1382, ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas na região da Praça Mauro Chaves, no Jardim das Indústrias, autor vereador Hernani Barreto. Requerimento 1384, a EDP Bandeirantes Energia S.A., solicitando a substituição de lâmpadas queimadas na rua Professor Olinda de Almeida Mercadante, no trecho que liga o Jardim Santo Antônio da Boa Vista e ao Jardim Paraíso, neste município, autor vereador Arildo Batista. Requerimento 1398, a EDP Bandeirantes Energia S.A., solicitando estudos técnicos e providências para a instalação de luminária faltante em poste da rua Manuel Viriato Baima Filho, no bairro Veranejal, neste município. Autor vereador Edgar Sasaki. Requerimento 1401, ao gerente regional do Trabalho e Emprego de São José dos Campos, senhor Luiz Carlos Nunes de Barros, solicitando a instalação de uma agência do Ministério do Trabalho e Emprego no distrito do Parque Meia Lua, neste município, autor vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 1402, a CCR Nova Dutra, solicitando melhorias na sinalização e construção de uma rotatória de acesso à rodovia Presidente Dutra, no quilômetro 162, trecho de confluência com a Avenida Presidente Humberto de Alencar Castelo Branco, no bairro Rio Abaixo, neste município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 1405.
Convocação do secretário municipal de infraestrutura, senhor Paulo Rasma, para prestar esclarecimentos e apresentar laudos técnicos emitidos pelo IPT, Instituto de Pesquisas Tecnológicas, sobre as condições em que se encontra a ponte Nossa Senhora da Conceição, ponte do São João. Autores, Edgar Sasaki, Fernando da Ótica, Maurício Raca e Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento está em votação. Os vereadores que forem favoráveis. Senhor presidente, só queria justificar meu voto e dizer por que sou contrário à convocação do secretário. Esse assunto me parece que está virando uma coisa assim, uma guerra. Eu não entendo exatamente o porquê da convocação do secretário, se o mesmo já esteve na rádio. A gente até pediu para a comunicação buscar a gravação, porque a gente apresenta os vereadores. O secretário esteve lá. Já fez a leitura do laudo, já apresentou essa resposta, dizendo que a ponte não corre nenhum tipo de risco. Eu pedi ontem ao secretário de governo que nos mande uma parte muito resumida do laudo técnico do IPT, onde tem a informação clara de que não há nenhum risco para a ponte. Portanto, eu sou contrário a convocar um secretário para vir aqui para responder uma coisa que já está respondida. Está certo? Senhor presidente, para justificar também o nosso pedido de nosso requerimento, o que acontece é o seguinte. Ali é visível que o treme-treme ali, a ponte, né? Ela é... os ladrilhos do passeio do pedestre ali está soltando, foi feito recentemente, tá? As pessoas ficam inseguras em cima daquela ponte. Então não adianta o secretário ir na rádio falar com a rádio, entendeu? É importante também isso. Mas nós somos vereadores, nós somos eleitos pelo povo e nós precisamos de uma reunião com ele. Porque... nós temos esse direito. Então, por isso que nós fizemos aqui, eu juntamente com os colegas, né, para que a gente possa ter maiores informações, porque até agora só ficou nas informações superficiais e a população merece ser esclarecida. Por favor, eu também quero dar meu esclarecimento aqui. Se toda a sessão de Câmara fala sobre a ponte, o que pode resolver o problema é o secretário. Então, o que é demais ele vir aqui na TV Câmara, aqui na sessão, e mostrar para o povo o assunto da ponte? Aí eu desconcordo com alguns vereadores, falar que rádio é mensagem, televisão, não. O nosso trabalho é aqui. Aqui que é o nosso trabalho, aqui que nós representamos o povo. Nós fomos eleitos para representar o povo na sessão de Câmara, na Câmara Municipal. Nós não temos nada a ver com as outras emissoras. Nós temos a ver aqui na sessão de Câmara. Nós ganha do povo é para isso. E aí, eu gostaria que ele viesse, porque aí acabava a novela dessa ponte aqui no São João, da cidade de Jacareí. Senhor presidente, justificando o voto também. Por que nós fizemos esse requerimento no caso, né? Porque nós achamos de suma importância a questão, por exemplo, das recomendações que o próprio IPT fez em relação àquela avaliação que foi feita naquele período. Então, era importante o secretário vem aqui e falar o que está sendo feito em termos de manutenção daquela ponte. Que eu saiba, por exemplo, as borrachas que são de neoprene, há necessidade de se fazer a troca a cada 30 anos. E a ponte já tem mais de 50 anos. Então, era importante a gente saber esse tipo de manutenção que deverá ser feito. Por isso que essas recomendações eram de suma importância. Por isso que nós fizemos esse requerimento no caso. Eu vou... Senhor presidente, também quero justificar, para quem está nos assistindo, eu até usei a tribuna na semana passada e disse que nós faríamos, eu, o vereador Fernando, o vereador Valmir e o Edgar, faríamos um requerimento no sentido de estar convocando, solicitando, pedindo para que o secretário venha aqui nessa casa para poder dar um esclarecimento, uma satisfação para a população sobre o laudo que a prefeitura contratou o IPT e teve um laudo, é sobre esse laudo. Se corre o risco a estrutura da ponte ou não. Chama a Andréia para... Como o vereador Valmir bem disse... Para acabar com esse assunto, porque não é político, não é político, ninguém está fazendo politicagem, isso é uma satisfação para as pessoas, para a população, é só isso. Ele vem, esclarece e pronto. Ele vai dizer exatamente o que o laudo está dizendo
para informar a população. Meu voto é, favorável. Senhor presidente, eu quero justificar o voto também. Infelizmente, o discurso não condiz com a verdade, porque a gente sabe muito bem que se faz política. Porque nós já marcamos audiências aqui e se transformou numa guerra com pouca objetividade, e já marcamos também reuniões com os vereadores, a pedido dos vereadores, aí os vereadores da oposição não aparecem para a reunião, aparece um ou dois. Então, quer dizer, quer se fazer política, sim. Nós já tivemos aqui um instrumento formal, politicagem, né? Já tivemos aqui um pedido de informação que foi respondido pela secretaria, mas, Arildo, você como líder do governo, eu sugiro, então, que marquemos essa reunião para dar essa satisfação para a população através dos seus representantes aqui da casa. Meu voto é contrário. Ai, que ridículo. Quando eu fui presidente dessa casa, houve uma audiência aqui sobre a questão da ponte, na verdade. E aí o secretário esteve aqui, prestou as devidas informações, aquela coisa toda, né? Bom, mas agora pintou um novo pedido, né, de informação, convocando o secretário para vir aqui. Então é o seguinte, eu sugiro o seguinte, que não façamos uma convocação, mas um convite para que ele venha aqui, como o Hernani acabou de falar. Viu, Hernani? Você entendeu? Acho que é muito mais simpático, inclusive, isso aí. Então eu... Em relação ao convite, eu estou de acordo. Você entendeu? Não tendo mais quem queira justificar os seus votos. Senhor presidente, o vereador Itamar falou sobre um convite, é isso mesmo? É. Fazer um Para ele vir dar satisfação para os vereadores... Então, se o vereador falou sobre um convite e o vereador Edgar fala sobre uma convocação do secretário, apesar que eu não sou contra, vereador, a convocação do secretário, porque secretário de obras tem que estar sabendo, tem que estar por dentro de tudo que acontece na cidade de Jacareí, né? Sou a favor do requerimento também, e também do vereador, sou a favor também, vereador, do que você falou, porque é uma coisa importante. Então, já que eu sou a favor do que o vereador falou, também sou a favor do requerimento também, os dois. Ali, nessa linha, eu gostaria então de sugerir que a secretaria que já faça a redação do ofício, e os vereadores quiserem assinar, assim o façam, convidando então o secretário que compareça aqui para uma reunião com os 13 vereadores, com laudo em mãos para prestação de contas. Mas, senhor presidente, eu gostaria que o senhor colocasse em votação o requerimento. Ele vai colocar. Não, não foi. Isso é antirregimental, novo vereador. O senhor teria que registrar para a próxima sessão colocar. Não, esse requerimento que está em pauta hoje. Eu vou colocar, novo vereador. Ah, sim, sim. Estou pontuando. Então, registro aí o encaminhamento do vereador Itamar. Sugiro que a secretaria assim o faça. Na forma regime, mais alguém quer justificar seu voto? Não havendo quem queira justificar o voto, o requerimento está em votação. Por que que não coloca o requerimento primeiro? Estou colocando, vereador. Requerimento, para depois o convite aí. Agora eu quero fazer uma pergunta para você. Peraí, não, vereador. Pela ordem. Não é um debate. Não, pela ordem. Eu não vou colocar pedido em votação, isso é antirregimental. Eu só pontuei o que ele falou, a gente vai encaminhar. Só cabe colocar em votação o requerimento, é o que eu estou fazendo agora. Por favor, poderia fazer uma pergunta para a sua excelência? Pois não. Se no regimento interno da Câmara está escrito requerimento, para que esse convite? Por que que não coloca convite no requerimento, lá no regimento interno? Nós lá vamos fazer requerimento, coloca convite. Se o senhor acha interessante, o senhor tem o poder também de fazer um projeto de lei que é isso, presente, gente. Que nós apreciaremos, óbvio, vereador. Requerimento em votação. Os vereadores forem favoráveis para essa comissão e os contrários se manifestem. Requerimento rejeitado por maioria dos votos.
Requerimento 1429 ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas na Avenida José Teodoro de Siqueira, no Jardim Maria Amélia. Autor, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, só para justificar também o pedido desse requerimento, o que acontece que é nessa avenida ali, Avenida José Teodoro de Siqueira, no Jardim Maria Amélia, o povo anseia ali, espera pelo asfalto, espera por iluminação melhor. Dentro dos condomínios ali, que foi entregue pelo governo federal, a parte interna não tem iluminação, o povo sofre ali. Então, só resta a gente fazer o quê? Pedir, né, pelo amor de Deus, para o batalhão da Polícia Militar fazer uma ronda lá, porque a administração não está vendo isso. E aí, o batalhão de Polícia Militar, tenho certeza que vai nos atender. É incrível, viu? É incrível o descaso que está ali naquela Avenida José Teodoro. A Câmara já aprovou a verba, eu não sei o que acontece com essa enrolação, que não empenha a verba, não finaliza ali o asfalto. Todos os dias eu tenho pessoas reclamando ali para mim, vereador, por que que não asfalta lá? Vereador, por que que não melhora a iluminação lá? Então só resta a gente recorrer ao Batalhão da Polícia Militar, que eu tenho certeza que eles vão atender e fazer o serviço que a Prefeitura não está fazendo. Pela ordem, apenas para a gente não perder a mão aqui no processo, na forma regimental, nós aprovamos por unanimidade, todos os vereadores concordaram com isso, que os requerimentos, para serem votados, os autores têm que solicitar antes do início da sessão qual requerimento ele quer que seja votado. A partir do momento que ele pediu, a gente coloca em votação. Colocando em votação, cabe justificativo de voto. Não sendo feito o pedido para colocar em votação, não cabe justificativo de voto só pela leitura do requerimento. Por uma gentileza, eu possibilitei que o vereador Fernando assim o fizesse. Mas eu gostaria que os vereadores que querem que o seu requerimento seja debatido no plenário, cumpram o regimento que foi aprovado por unanimidade dessa casa, todos os vereadores concordaram, venha antes, peça a votação, porque daí a gente coloca em votação e discute. Mas não cabe discussão nem justificativa de voto de requerimento que sequer vai ser votado. Por gentileza, preste atenção nesse tema. Requerimento 1435, Agência Nacional de Transporte, ANTT, solicitando providências para possibilitar o trânsito de caminhões cegonhas na região do viaduto existente no quilômetro 162 da rodovia Presidente Dutra, neste município. Autor, vereador José Francisco. Requerimento 1436, à Câmara dos Deputados, solicitando urgência na votação do PL 2295 de 2000, que dispõe sobre a jornada de trabalho dos enfermeiros técnicos e auxiliares de enfermagem. Autor, vereador José Francisco. Requerimento 1437, a CCR Nova Dutra, solicitando providências para possibilitar o trânsito de caminhões cegonhas na região do viaduto existente. Repetiu. A CCR, viaduto existente do quilômetro 62 da rodovia Presidente Dutra, neste município. Autor, vereador José Francisco. Pedidos de informação. Pedido de informação 1410. Refere-se à execução de serviços de manutenção na região das ruas das Aléias e dos Jacintos, no Jardim Santo Antônio da Boa Vista. Conforme fotos anexas, podemos perceber o péssimo estado de conservação das ruas das Aléias e dos Jacintos, no Jardim Santo Antônio da Boa Vista, expondo a população a riscos constantes de acidentes, situação esta que se torna ainda mais grave nos dias de chuvas. Tendo em vista os graves problemas enfrentados pelos munícipes da região, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente da casa o seguinte pedido de informação. 1. Existe previsão para a realização de manutenção no leito carroçável das supracitadas vias? Em caso positivo, informar cronograma para a realização das referidas obras de manutenção. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pedido em votação, vereadores favoráveis, permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Pedido aprovado por maioria dos votos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rejeitado. Ele então, levantou a mão. Vou refazer a votação. Pedido em votação. 2, rejeitado 3, 4, 5, 6, por 7 votos. Agora sim, vereador. Pedido aprovado por 7 votos.
Pedido de informação 1411 refere-se ao retorno das atividades da Unidade Municipal de Saúde da Família, situado no Jardim das Indústrias. Tendo em vista a notícia publicada pela Municipalidade no Informativo da Cidade de Jacareí, número 114, edição da segunda quinzena de agosto do corrente, informando em sua página 3, Saúde, o MSF Jardim das Indústrias atende 12 horas, cópia anexa, a qual manifesta que a unidade foi totalmente reformada e ampliada, visando oferecer mais conforto e qualidade para os usuários e funcionários, e que em setembro a unidade abre as portas e passa a funcionar 12 horas, atendendo os pacientes nas novas instalações e com novos equipamentos, e, considerando o equívoco demonstrado quanto à data precisa em que a unidade médica irá funcionar, requeremos ao senhor o seguinte pedido de informação: qual a data precisa que a referida unidade de saúde voltará a atender a população? Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pedido em votação. Senhor presidente, eu quero justificar aqui o meu voto contrário a esse pedido de informação, porque para mim, desculpe o novo vereador, mas é um absurdo. Até no documento oficial da prefeitura, ele juntou, que é o Jacareí Acontece, que é um jornal da prefeitura, dizendo o seguinte: a unidade foi totalmente reformada e ampliada, visando oferecer mais conforto e qualidade aos usuários e funcionários. Em setembro, a unidade abre as portas e passa a funcionar 12 horas, atendendo os pacientes nas novas instalações e com novos equipamentos. Então, até 30 de setembro, a unidade vai ser entregue à comunidade. Eu estive a semana passada com o presidente da associação, o senhor Vicente, andei, visitei as instalações. Então, eu acho que tem um fundo muito negativo aqui por parte do vereador esse pedido de informação, por isso eu sou o contrário. Quero justificar meu voto. A prefeitura soltou esse folheto, esse comunicativo, para Jacareí todo, que esse posto médico vai ser inaugurado agora, este mês. Se não for inaugurado esse mês, aí transforma uma mentira quem soltou o folheto para a cidade de Jacareí. Aí fica ruim para o povo. Então, por isso que eu pedi, porque realmente todos os vereadores já foram lá, já conversaram com o povo sobre esse posto de saúde. Agora, se Deus ajudar, pelo tanto de demora que está, Deus ajuda que seja inaugurado agora, até no dia 30. Mas se não for, fica ruim a conversa do vereador Hernandes nessa casa. Nobre presidente, eu fui essa semana lá no, agora sexta-feira, fiz uma visita lá na UBS lá do Jardim das Indústrias, realmente ficou muito bonito, inclusive daqui a pouco, sem mais livros, eu vou passar as imagens de como está o posto de saúde hoje lá, realmente. Então, em relação a isso, eu fui lá pessoalmente, verifiquei todos os dados certinho, então eu sou compelido a votar contra esse pedido de informação. Senhor presidente, só para justificar também, o que chama atenção, né, que a gente fica, é muito na cara, né, é brincadeira. Ficou quase um ano e meio para finalizar essa obra. Tá? As pessoas sofrendo, tiveram que ir em outros postos de atendimento, tá? E agora vem inaugurar o posto de saúde, graças a Deus, lógico. Mas é muita coincidência inaugurar um posto de saúde, né, na véspera de eleição, né? E detalhe, eu passei lá, tá, também, já fui visitar, tal. Enfim, mas com tanto tempo de demora para fazer esse posto de saúde, tem também que melhorar as paredes externas ali, porque as paredes externas estão tudo remendadas. Então tem que melhorar aquilo ali, tá? Agora, é lógico que o pedido de informação aqui confronta com a data, né, porque é 12 de setembro, então não confere. Então, eu sou contrário a esse pedido de informação também, né? Mas fica aqui minha contribuição. Você pode justificar o voto também, senhor presidente? Eu acho que esse pedido é muito importante. Aliás, qualquer pedido de informação é importante, porque quando se faz um pedido é que a população está pedindo algum tipo de informação e nós temos que ter informação para passar. Mas eu acredito até que todos os vereadores já tenham ido nesse postinho por inúmeras reclamações a pedido da população. E com um ano de atraso está sendo entregue agora esse posto.
graças a Deus, eu acredito, vereador Fernando, que vai se fazer alguma coisa na parede externa, é claro. Não vai deixar do jeito que está. Lá dentro está bonito, eu verifiquei, fui lá, está ficando bom. Mas é uma pena que vai fazer um aniversário da data que foi prometido entregar para a população. Um ano de atraso. É lamentável. Mas já em tempo vai ser entregue, ainda bem, para aquela comunidade que hoje vai para o Parque Brasil, se desloca para lá, dando um trabalho danado. Mas parabéns, é muito bom esse pedido de informação, meu voto é favorável. Senhor presidente, acho que todo mundo está assistindo, está vendo. Pedido de informação, ele é muito simples. Ele só quer saber a data, que a data já está aqui na própria resposta que o vereador, na própria pergunta do vereador, ele já dá a resposta. É em setembro. Mas você viu como é que as coisas fogem? E aí o pessoal fala que não faz politicagem em cima de requerimento e pedido de informação. Não tem nada a ver com o pessoal está falando, o tempo que demorou. A pergunta é objetiva. Quando vai ser aberta a população? E a resposta já está aqui. A prefeitura já soltou no órgão oficial dela, que é o jornal. E o próprio vereador juntou aqui no pedido de informação. É? Que vai ser em setembro. Então, não sei por que toda essa celeuma, essa discussão. Não dá, gente, né? Mas tá bem. A gente tem que negar. O próprio Fernando falou aqui, ó, já está respondido. O próprio vereador da oposição já enxergou que já está respondido aqui. Sou o contrário. Senhor presidente, quero justificar o meu voto contrário pelo erro absurdo cometido pelo vereador, que apresenta um boletim oficial com a possibilidade da entrega em setembro, apresenta e faz o pedido de informação. Acho que esse erro tem que ser constatado, tem que ser olhado pela população, o boletim está anexo aqui, né, o boletim da prefeitura. Então, não tem sentido votar favorável a esse pedido de informação pela forma como ele foi colocado, que realmente a obra demorou e que a comunidade teve problemas, não teve seu atendimento dignamente, isso é tudo verdade. Houve problema na obra? Houve problema na obra. Por isso que a gente tem que tentar, através do novo Congresso, de fazer uma reforma da lei 8666, porque dessa forma não dá, porque qualquer governo, independente do partido, tem esses problemas e não consegue resolver. Eu sou contra o pedido de informação por isso, mas também sou solidária a toda aquela comunidade, porque senão parece que quem mentiu é o único solidário àquela reivindicação. Também quero deixar aqui a minha fala, senhor presidente. Já está aqui explicado que vai abrir em setembro, né? Mas se esse pedido de informação fosse reformulado de outra forma, eu votaria favorável. Por que que demorou tanto tempo para inaugurar agora essa UBS? Por que de tanta demora? Mas eu voto contra esse pedido aqui. E quero deixar aqui a minha fala também, que é triste, né, quando demora tanto assim, sendo que a saúde ela tem que ser o principal alvo de uma cidade também, né, porque quando as pessoas estão bem, isso é muito interessante. Mas eu sou contra esse pedido de informação, porque o vereador já deu a resposta, né? O vereador já colocou a resposta no papel. Pedido em votação, vereadores favoráveis, permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Pedido rejeitado por maioria dos votos. Pedido de informação 1426, refere-se ao processo 16731 de 2014, protocolado na Prefeitura Municipal de Jacareí. Autor, vereador Maurício Raca. Pedido em votação, vereadores favoráveis, permaneçam em comissão e os contrários se manifestem. Pedido aprovado, sem voto contrário. Pedido de informação 1427, refere-se a gastos, condições e prazo da construção do pronto-socorro da Avenida Engenheiro Davi Monteiro Lino. Tendo em vista o grande anseio da população por melhorias na área de saúde e, em especial, de ser contemplada com a finalização do pronto-socorro localizado na Avenida Engenheiro Davi Monteiro Lino, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente o seguinte pedido de informação. 1. Quanto foi gasto nas obras do referido pronto-socorro até o presente momento? 2. Devido às estruturas estarem expostas ao sol e à chuva, levando ao acúmulo de ferrugem, será realizada uma avaliação para verificar a segurança dos alicerces antes das paredes serem levantadas?
3. Qual é o prazo para a finalização desta obra? Autor, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, para justificar o pedido de informação, né, aqui, novamente, não tem outra forma de expressar. A gente vê o quê? A lambança da prefeitura, né? Porque eu tive lá recentemente, mostrei aqui na sessão de câmara, uma retroescavadeira lá com o pneu murcho, enferrujada, parada. Logo após, a prefeitura fez o quê? Ela rompeu o contrato com a empresa lá de Barueri, enfim. Mas o que nós estamos querendo saber aqui? Quanto que foi gasto nessa obra do pronto-socorro até o dia de hoje? Porque o povo não aguenta mais. O povo precisa da saúde. O povo precisa ser atendido à altura. E não adianta falar que é o Brasil todo que está com problema de saúde. Nós temos que ver Jacareí. Nós somos eleitos aqui para quê? Para representar o nosso povo aqui enquanto vereador. Agora, devido às estruturas estar lá, está exposta ao sol, as ferragens estão todas enferrujadas. Como é que vai ser isso? Será que vão verificar depois, na hora de se for finalizar a obra, né? Não sei também. Agora, qual é o prazo para a finalização dessa obra? O povo precisa de um documento, o povo precisa de uma fala verdadeira da administração, pautando a data que vai entregar. Nós não podemos ficar assim nesse marasmo. Então é por isso que eu fiz esse pedido de informação e sou favorável ao pedido de informação. Também quero justificar o voto. Parabéns mesmo, Fernando, pelo pedido. E eu estive lá, como todos os vereadores já estiveram lá, e eu tenho certeza que todos os vereadores da casa estão chateados, tristes, pelo que aconteceu, houve problema com a empresa, tudo bem. Mas, em dezembro agora, vai fazer um ano que deveria ter sido entregue. Então, é mais uma obra parada que corre o risco, realmente, conforme o seu pedido, de comprometer o alicerce que hoje está lá ao tempo, né? Então, é muito bem feito o seu pedido, parabéns. E a gente torce para que dê certo, para que realmente a população tenha um pronto-socorro conforme prometido pelo prefeito. Coisa que eu percebo que saúde não é a prioridade do nosso prefeito, mas a gente torce para que fique pronto e atenda com dignidade as pessoas da nossa cidade, porque saúde é e tem que ser, em primeiro lugar. Meu voto é favorável. Justificando meu voto também, eu só queria dizer o seguinte: aquela obra que está sendo construída ali nas proximidades do cemitério foi até uma promessa do prefeito no dia da posse dele aqui. No dia 1 de janeiro de 2013, ele falou que ia construir aquele pronto-socorro. Já se passaram muito tempo. Eu fiz um pedido de informação também nessa casa e perguntando em que andamento, qual andamento da construção. Foi informado que é 30%. Não existe 30% de construção de jeito nenhum naquela obra. Praticamente está no alicerce ainda. Então, esse pedido de informação eu acho que é condizente. Então, parabéns, Fernando. Pedido em votação, vereadores favoráveis, primeira sua comissão e os contrários se manifestem. Pedido aprovado por unanimidade. Votos de pesar. Acabou, né? Pesar pelo falecimento de Jair José Rodrigues, formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pesar pelo falecimento de Fátima Bicudo do Nascimento, formulado pela vereadora Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de Maria Rodrigues Santos, formulado pela vereadora Ana Lino. Pesar pelo falecimento de Írio Cepinho, formulado pelo vereador Maurício Raca. Em tempo, senhor presidente, eu gostaria também de dar o voto de pesar para um jovem que faleceu, estava na cidade de Campinas, ele é morador de Jacareí, a família toda de Jacareí, e veio a falecer de pneumonia também essa semana lá em Campinas, já foi sepultado ontem, o Jacques Albuquerque, uma pessoa muito querida em nossa comunidade, também gostaria de constar aqui na Câmara esse voto para ele, que realmente uma pessoa muito querida na cidade. Em respeito à memória daqueles que partiram, peço que façamos simbolicamente 1 minuto de silêncio.
Temas livres, primeira vereadora inscrita. Não é? Senhor presidente, acho que a gente já teve várias experiências aqui que torna a sessão um pouco mais dinâmica, por isso eu gostaria de fazer um requerimento para a inversão da ordem do dia. Requerimento de inversão na ordem do dia em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado sem voto contrário, então entramos na ordem do dia. Peço que a primeira secretária faça a leitura do primeiro processo para a discussão.